Disney Junior apresenta o momento mágico de Mickey e os super pilotos. O Pateta irá competir contra um dos melhores pilotos atuais. Uma grande corrida onde só um pode vencer. E já só restou o Pateta e o McBone. Para ganharem a competição só lhes falta saltar o desfiladeiro universal. Espera só até o Pateta ver o meu super turbo. Uau, aquilo é espantoso. O Sr. McBone pode ter um truque na manga. Mas eu também tenho. Minha companheira, vamos. Boa sorte, Sr. McBone. Eu não preciso de sorte. Sou o Morty McBone. Bolas, não estava à espera desta. Keina, alguém tem de o ajudar. Eu tenho de o ajudar. O que é que tu estás a fazer? A garantir que fica tudo McBone, estou a ajudá-lo. E o Pateta está a dar um duche de ajuda ao McBone. Obrigado, rapaz. Adeusinho. A vitória é minha! Minha! Aqui do Morty, bebê! Uau! Eu consegui salvar o meu herói! Oh-oh! Está na hora de usar a cortina de emergência! Pateta! Tu estás bem? Estou ótimo! E o Morty também está! Mas ele roubou da vitória, Pateta! Grande herói! Tu salvaste-o e ele nem agradece! Ouçam, esta corrida fez-me pensar um bocadinho. O Morty McBone pode ser bom na televisão, mas como pessoa não é lá grande coisa. E se é preciso ser-se mau para ser um herói destemido, não me interessa. Concordo plenamente contigo, Pateta. Apesar do Morty McBone ter passado todos os desafios, este ano não é ele que vence. Tu é que és? Eu? Sim, tu. Para se ser um herói não basta ser-se duro e vencer uma corrida. É preciso desportivismo e coração. E isso, Pateta, são coisas que não te faltam. Kina. O Pateta não terminou a corrida, mas com o seu grande espírito desportivo demonstrou que é o melhor piloto. Continua atento para outro momento mágico e lembra-te que podes desfrutar de Mickey e os Superpilotos no Disney Junior. Mickey e os Superpilotos no Disney Junior. Para desfrutar de muitos mais vídeos como este, faz clique e subscreve o canal do Disney Junior.